É difícil, eu sei, mas é preciso suportar as lutas e as tempestades, elas fazem parte do teu caminhar. A guerra te deixou cansado, olhar em volta e não ver mais resultado, mas Deus está bem perto e nesse deserto não vai te deixar. Ele vê as tuas feridas, sabe bem como curar. Ele ouve o teu gemido quando não pode falar. Ele sabe muito bem o que fazer. É só Deus para te entender. Oh, fica calmo, tudo vai passar. Deixa Deus agir. Deixa ele agir. E tudo que hoje machuca vai ser experiência pra contar. Então deixa Deus agir, deixa Ele te ensinar que essa fase é só por um momento e a vitória logo vai chegar. A sua história não vai acabar. Oh, não vai acabar. Quantos creem nessa palavra essa noite? Aleluia. Oh. Ele vê as suas feridas, sabe bem como curar. Ele ouve o teu gemido quando não pode falar. Ele sabe muito bem o que fazer. É só Deus pra te entender. Fica calmo, tudo vai passar. Então deixa Deus agir. Deixa ele trabalhar e tudo que hoje machuca vai ter história, vai dar continuidade. Então deixa ele agir. Ele quer te ensinar que essa fase é só por um momento. A vitória está chegando pra tua vida hoje. A sua história não vai acabar, não. Oh. O Senhor escreve histórias aqui essa noite. Fica calmo, descanse o teu coração. Fica calmo. Tudo vai passar, pois Deus contigo está. Esse deserto não define a tua história, mas é nesse deserto que Deus tem vitória. É necessário passar pelo deserto. Deserto é lugar de preparação. Enxugue as lágrimas em desespere. Logo tudo vai passar. Fica calmo, pois Deus contigo está. Esse deserto não é pra morte, é pra vida. Ele tem vitória. Fica calmo, fica calmo. Enxugue as lágrimas em Deus, espere. Logo tudo vai passar. Diga. Então deixa Deus agir, cante. Deixa ele trabalhar. E tudo que hoje vai ser experiência. Você precisa ter história com ele. Deixa ele agir. Deixa ele te ensinar que essa fase é só por um momento e a vitória logo vai chegar. A sua história não vai acabar. Não, não vai, não vai, não vai. Não vai acabar, a tua história não vai acabar. Você pode cantar?
Então deixa Deus agir. Deixa Ele trabalhar. E tudo que eu te machuca vai ser experiência. Deixa pra contar. Então deixa Deus agir. Deixa Ele te ensinar. Deixa Ele te ensinar. Que essa fase é só por um momento. E a vitória a sua história vai acabar. Deixa eu te dizer uma coisa. Glória a Deus. Existe uma história que continua sendo contada até os dias de hoje. E quem conta essa história sou eu e você. A história da cruz. Não tem como cantar essa canção sem não lembrar da história da cruz. Porque Jesus veio para sofrer em meu e em teu lugar. Mas você percebe que quando ele caminhou com os discípulos na terra, ele sempre dizia o que iria acontecer. Ele preparou os discípulos para o que iria acontecer. E eu entendo que ele foi, mas ele voltou. Deixou o Espírito Santo, nos avisou que teríamos aflição, que não seria fácil. Fica calmo, não é fácil. Mas eu venci, vocês também irão vencer. É sobre esse Deus que eu venho profetizar sobre a sua vida. Fica calmo, vai passar. Você precisa ter história com Deus. Você precisa ter um relacionamento vivo com Deus. Não desespere o seu coração, acalma o teu coração. Porque te abates a minha alma, porque te perturbas dentro de mim, espera em Deus, pois ainda o louvarei. É sobre isso, vai passar. Olha quanta coisa você já passou. Olha para você, faça aí uma retrospectiva na sua vida, na sua história. Olha quanta coisa você já viveu e você está aqui, passou. Então eu venho dizer mais uma vez, fica calmo. Tudo vai passar, fica calmo, pois Deus esse deserto não define a sua história, mas é nesse deserto. Você entende isso? Essa fase difícil não define você. Essa fase difícil não define a sua história. Você precisa passar pelo deserto para viver o propósito maior. Não existe, não tem como. Não tem como a gente viver o propósito sem respeitar os processos. Você precisa passar por lá. Quer maturidade em Deus? Passe pelo deserto. E quando você estiver lá, comece a glorificar, porque você vai entender que está passando. Quando você chegar nessa fase de deserto, Jesus, obrigado. Estou vencendo, está passando. Oh, meu Deus. Vamos cantar esse refrão mais uma vez. Então deixa Deus agir. Deixa Ele trabalhar. E tudo que hoje machuca, diz. E tudo que hoje machuca vai ser experiência pra contar. Então deixa Deus agir. Então deixa Deus agir. Deixa Ele te ensinar. Deixa Ele te ensinar. Oh. Que essa fase é só por um momento, antes da vitória alcançar, a sua história não vai acabar. Não, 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 não.